8 dicas que me ajudaram a enfrentar a dor de seguir em frente para o desconhecido. Chega um momento em cada uma de nossas vidas em que temos que deixar ir e seguir em frente, saindo de um relacionamento, saindo de um trabalho, mudando para um novo destino. Às vezes, seguir em frente é fácil e as coisas simplesmente se encaixam sem esforço, mas outras vezes, pode ser completamente doloroso. Muito recentemente, eu diria que há um ano, passei por uma experiência que me traumatizou profundamente. Envolveu entrar no desconhecido, envolveu abrir mão da minha zona de conforto na qual eu tinha me tornado um pouco confortável demais. Envolveu fazer algo com sentimentos mistos, uma parte de mim queria correr o risco e fazer isso, e uma parte de mim não. Não vou entrar muito neste evento, mas o que vou revelar são algumas dicas e entendimentos que me ajudaram a passar por essa fase e, em grande medida, ainda estão me ajudando. A dor de seguir em frente. Por que seguir em frente é tão difícil? A resposta: porque envolve mudança. Seguir em frente requer que você deixe o conhecido e entre no desconhecido. A mente deseja se apegar a padrões familiares, pois há uma sensação de proteção na familiaridade. Por outro lado, entrar no desconhecido parece inseguro. Seguir em frente também parece que está deixando uma parte de você para trás. E cientificamente falando, isso é verdade até certo ponto. Quando avançamos para o desconhecido, nosso cérebro tem que descartar velhas vias neurais e construir novas. Então, de certa forma, você perde uma pequena parte de sua identidade quando deixa de lado a antiga. Neste vídeo falarei de algumas dicas simples que me ajudaram e podem ajudá-lo a desistir da resistência e superar a dor de seguir em frente. 1. Cada experiência na vida é temporária. A vida é uma bela coleção de experiências temporárias. A vida é um fluxo, e sua própria natureza é mudar. O dia se torna noite, e a noite renasce em um novo dia. E não importa o quanto você resista, o ciclo continua. A resistência só faz você se sentir esgotado, é muito mais fácil se render e se fundir no fluxo da vida. Levando em consideração sua fase atual de vida é tão temporária quanto a fase anterior. A mente pode fazer você acreditar que essa fase vai durar para sempre, mas nada dura para sempre. O bom e o mal passam, e o ciclo implacável da vida continua. A única coisa que permanece estável é o que está dentro. Torne-se um com este interior, e não será influenciado pelo que acontece do lado de fora. 2. Cada experiência nos ensina lições valiosas. Experiência é o que você obtém quando não consegue o que deseja. E a experiência costuma ser a coisa mais valiosa que você tem a oferecer. Você já quis voltar no tempo? Voltar e fazer as coisas de maneira diferente? Se você pudesse voltar no tempo com o conhecimento que tem agora, poderia consertar tudo. Mas o fato é que você não pode voltar no tempo. A boa notícia, porém, é que você pode usar o mesmo conhecimento para trabalhar em prol do seu futuro. Cada experiência ensina lições de vida valiosas. Isso ajuda você a se entender melhor. Quanto mais você se entende, mais cresce a partir de dentro, transformando-se na pessoa que você deveria ser. Descubra como a experiência anterior ajudou você a crescer. Quais são os pontos positivos que você pode tirar dessa experiência? O que a experiência lhe ensinou sobre você? Agradeça a vida por essa experiência e como ela o ajudou a crescer. 3. Onde você foca é importante. O segredo da mudança é concentrar toda a sua energia, não em lutar contra o velho, mas construir o novo. Sua atenção tem muito poder. É por isso que você deve estar sempre ciente de onde sua atenção está mais focada. Se você concentrar sua atenção na preocupação, se sentirá esgotado e confuso.
Em vez disso, se você concentrar sua atenção em encontrar a solução, será capaz de enfrentar a situação atual e sair dela mais cedo ou mais tarde. Sua atenção tem muito poder. Concentre toda sua atenção em encontrar soluções e alcançar crescimento interior e sabedoria no processo. 4. Você tem o poder de aprender. Você não pode parar as ondas, mas pode aprender a nadar. Uma nova situação requer um novo aprendizado. Você sente que não tem habilidades para enfrentar esta nova situação. Mas o que você esquece é que tem a capacidade de aprender. Focar novamente sua atenção na aquisição de novas habilidades pode ajudá-lo a se adaptar mais rapidamente à mudança e, antes que você perceba, será capaz de deslizar suavemente. Quanto mais rápido você aprender, mais rápido será capaz de enfrentar os problemas que a situação atual trouxe e sair vencedor. E a melhor maneira de colocar sua mentalidade no modo de aprendizagem é primeiro aceitar totalmente o fato de que o passado se foi e não vai voltar. Depois de aceitar essa realidade, você pode agora concentrar toda a sua atenção na adaptação à nova situação em questão. A verdade é que, a menos que você desista, a menos que perdoe a si mesmo, a menos que perdoe a situação, a menos que perceba que a situação acabou, você não pode seguir em frente. Levante-se e trabalhe em direção às novas habilidades necessárias para lidar com a nova situação em questão. Com o tempo, você se adaptará a essa nova situação e não será mais tão doloroso quanto agora. E sem dúvida, haverá uma joia escondida que se revelará mais cedo ou mais tarde. 5. Há um espaço em você que está sempre parado. Se você tem tempo para respirar, você tem tempo para meditar. Você respira quando você anda. Você respira quando está de pé. Você respira quando se deita. A realidade externa continua mudando, mas o que permanece estável, o tempo todo é o seu eu interior. Seu eu interior é como uma tela de cinema. Existem muitos eventos projetados na tela do cinema, mas a tela do cinema permanece a mesma. Ela não é, nem mesmo ligeiramente alterada, pelo que está passando nela. Sempre permanece parada. Depois de entrar em contato com esse eu interior, o externo lentamente começará a perder seu controle sobre você. Você não será mais influenciado por ele e permanecerá quieto e estável. Nem ficará descontroladamente excitado com a alegria ou profundamente deprimido com a tristeza. A única maneira de entrar em contato com seu eu interior é praticar a quietude. Seja uma testemunha da sua mente, em vez de se perder nela. Aqui estão alguns processos que podem ajudá-lo. Pratique meditação. A meditação é uma prática poderosa que pode ajudar a limpar sua mente de pensamentos tóxicos. Ajuda a mente a se acalmar e relaxar. E uma mente calma pode ajudá-lo a tomar decisões melhores. Existem várias formas de meditação, mas a que é mais benéfica é aquela que envolve concentração, pois o ajuda a obter controle sobre sua atenção. É assim que eu gosto de meditar. Simplesmente sente-se em um lugar confortável e desvie o foco para a respiração. Sinta o ar frio atingindo a ponta de suas narinas quando você inspira e o ar quente saindo quando você expira. À medida que você concentra sua atenção dessa maneira, os pensamentos tentarão atraí-lo, mas esteja ciente dos pensamentos e traga sua atenção de volta para a respiração sempre que você for atraído pelos pensamentos. Pratique a percepção do momento presente. Traga sua percepção de seus pensamentos para o momento presente. Veja, sinta e ouça conscientemente o seu ambiente. Também tome consciência de seu corpo e de seu estado atual. Sinta suas emoções. Sempre que você está no desconhecido, a emoção predominante em seu corpo é o medo. A melhor maneira de lidar com o medo é livrar-se de sua atração constante. Em vez de ceder aos pensamentos de medo, tome consciência da energia por trás desses pensamentos de medo. Sinta totalmente essa energia. Veja onde reside essa energia em seu corpo.
Veja como é quando você o sente conscientemente. Observe a energia se dissipar e lentamente perder sua atração à medida que você a sente totalmente, sem fugir dela. 6. Nenhuma decisão é uma decisão errada. Sempre que você está no desconhecido, há uma pergunta que se esconde no fundo da sua mente. Eu tomei a decisão certa? Mas aqui está a dura verdade: nenhuma decisão é totalmente certa, e nenhuma decisão é totalmente errada. Isso ocorre porque existem prós e contras em todas as situações. Em algumas situações, os contras são mais evidentes do que os prós em um estágio inicial, mas isso não significa que você não perceberá os prós posteriormente. E aqui está outra coisa. Não importa qual decisão você teria tomado, você ainda assim teria atraído uma experiência semelhante. Portanto, as situações podem ser diferentes, mas a experiência teria sido semelhante. Não desperdice sua energia lamentando a decisão que você tomou. Em vez disso, desvie sua energia para se elevar, a fim de enfrentar a situação em questão e ter uma experiência de vida melhor. Você atraiu essa situação com base em sua vibração atual e pode sair dessa situação aprendendo o que a situação está tentando lhe ensinar sobre você e, em seguida, tomando medidas para fazer essas mudanças em sua vida. 7. Você não pode controlar tudo. Você pensa que está no controle total de sua realidade, mas isso não é verdade. Mesmo que você controle certos aspectos de sua vida, você não controla tudo. Isso ocorre porque você trabalha em um contexto mais amplo. Existe uma inteligência superior e tudo está sendo orquestrado de acordo com essa inteligência. Aqui está uma analogia. Imagine dirigir um carro. Mesmo que você esteja no controle do carro que está dirigindo, você não está no controle do estado das estradas. Você também não está no controle do meio ambiente, pode chover, pode até haver tempestades de granizo. Não importa o quão cuidadosamente você dirige, você pode em algum ponto acabar em um trecho ruim da estrada, ou em uma condição de mau tempo, e durante esse tempo, você terá que confiar que as estradas ruins terminarão e estradas melhores reaparecerão. E no final, são as estradas ruins que farão de você um motorista melhor. Não se culpe pelo que aconteceu. Não é sua culpa. Em vez disso, acredite que a situação está tentando lhe ensinar algo e está ajudando você a se tornar a pessoa que você deveria ser e, assim, ajudá-lo a conseguir o que realmente deseja da vida. 8. Às vezes você precisa se render à vida. Renda-se ao que é, deixe ir o que era, tenha fé no que será. Quando você está no escuro, a melhor coisa que você pode fazer é se render e permitir que a vida o conduza em direção à luz. A própria energia da vida é pura e positiva, portanto, você pode confiar que a vida o levará em direção à luz. O estado de rendição não é um estado passivo, como o termo pode fazer você acreditar. É um estado onde você flui com a vida enquanto reconhece e segue os caminhos que aparecem ao longo do caminho. Aqui está uma analogia. Em vez de ir contra a corrente, você segue o fluxo, mas ainda usa o remo para manobrar o barco onde quer que veja a luz. Portanto, em vez de desperdiçar sua energia subindo o rio, você usa a mesma energia para manobrar o barco na direção certa, usando o fluxo do rio a seu favor. A mudança é a essência da vida, esteja disposto a renunciar ao que você é, pelo que você poderá se tornar. Sempre que você se sentir sem direção, relaxe, se entregue e deixe a vida guiá-lo. Desenvolva uma confiança completa na vida e acredite que a vida o guiará pelo melhor caminho para você. Gratidão. Namastê.